it all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Olha pessoal, tô indo aqui na nossa roça, no lado de trás do sítio aqui. Vamos dar uma verificada como é que estão as coisas. E é isso aí. Então pessoal, choveu aqui hoje. Olha só que benção, tudo molhadinho, terra, as plantinhas tudo verdinha, graças a Deus. Essa semana que passou, eu e a mãe da Silene tava limpando aqui, carpimos. E deixamos tudo em ordem. Eu tô dando uma conferida aqui, aproveitando para gravar um pouquinho para vocês. Daí essa parte aqui, ó, essa branca, essa do meio aqui e até aquela verde ali embaixo, eu tinha começado a carpir já. Aí tem até um pouquinho de mata aqui de novo, que foi os primeiros que eu comecei a carpir. Aí tipo, meio que começou a nascer um pouquinho já de novo de mato. Já vou mostrar para vocês aí. Daí dessa branca aqui pra cima, beirando a cerca aqui, a mãe da Silene me ajudou a carpir tudo. É, tava cheio de capim margoso aqui. A gente deixou limpinho. Essa semana tá um sol. A chuva que deu hoje de manhã deixou bem fresco, totalmente diferente o tempo. Nem dá pra acreditar. Tá fresquinho do jeito que tá agora. Mas ontem, a semana inteira que passou, tava bem calor mesmo. Tava difícil de aguentar. Então essa parte aqui eu tinha carpido, aí começou a nascer um matinho já de novo. Mas aqui só dá uma repassada, a gente consegue acabar com ele. Aqui tinha plantado umas mudinhas aqui, ó. Mas daí tava muito calor, não sei não se não vou acabar perdendo elas. Mas acontece. Trouxe a enxada aqui para fazer algumas valetas, né? Aproveitar ver o lugar que a água tá entrando no meio da roça ali. Já faço algumas valetinhas ali para daí tipo tá evitando de escorrer pro meio da roça ali e levar tudo que a gente plantou embora, algumas coisas, né? Mas essa parte aqui a gente carpiu também durante essa semana e foi até aqui embaixo, até para baixo das bananeiras ali um pouco. Pezinho de limão produzindo aqui, limão Tahiti, ó. Então toda essa parte que vocês estão vendo aqui, ó, foi carpido essa semana em 2 dias e meio praticamente. Ali tem alguns pés de batata, que tem mais um pouco. Pé de mamão lá em cima. Aqui tava bem alto o mato, ó. Passei a roçadeira aqui. Pés de milho crescendo embaixo. Moçada, comecei a fazer uma leira para batata ali. Mas vamos embora que começou a chover de novo. E eu já tomei uma chuva hoje cedo, trabalhando com um companheiro nosso aí, eu e meu tio, colhendo tomate. Então bora que se pegar outra chuva é perigoso dar uma gripe. I used to stay up all night, trying to find my place.
some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands. Even if I try to leave, you still make me wanna stay. You ask me to believe in the words that you say, but I can't be strong if you can't move on. Don't you think we've had enough of the trauma? Thinking we can get through anything, 'cause I can't move on if you can't be strong. But every time I hear you say my name, it always feels the same, 'cause I loved you for a lifetime. We can change, but lately things have been the same, and it's my heart you're holding back again, and I can't be strong if you can't move. Oi, Flores, tudo bem? Tava ali cuidando da Sofia ali dentro. O Daniel já fez, ó, tantos canteiros já, ó. Que beleza. Deu outra cara. E tava cheio de alface aqui, mas já tá acabando, ó. Só alface americana. Ali também já tá acabando. Você falou que você ia fazer? No vídeo, não? O Daniel tá fazendo os canteiros, gente, pra plantar semente e também as mudinhas, né, amor? É, vou fazer um só pra plantar a mudinha, só. É. O resto é... O resto vai ser que tá pronto já, depois que nascer. É... Aqui tem cebolinha, que eu plantei, daí a mãe plantou esses aqui recente. E pegou, ó. Aí... A mãe tem daquela cebolinha mais fininha. Acho que eu vou pegar a muda dela, sabe? Esse aqui é feijão, orelha de padre. É vagem, eu acho que é vagem que se chama.
Aí tá dando florzinha pra dar as vagens. Aqui os pintinhos tá pitocando, gente, tudo. Picou tudo, ó. Que eles entram pelas frestinhas, sabe? Ali da horta. Já tá acabando os alfaces. Aquele dia eu falei que ia mostrar pra vocês. Mas a gente chegou até dar alface, porque tava bastante. Porque perde rápido, né? Daí só sobrou aqueles lá, ó. Esse pé aqui, gente, parece que quanto mais a gente cuida, parece que menos vai pra frente. Aí eu fiquei esse tempo sem cuidar da horta, né? Esse pé de tomate desenvolveu com uma beleza. Ele dá uns tomate pequeno, assim, comparado, né? Só que ele dá um tomatão até, ó. Assim, ele é um... Eu não sei se ele é o grepe, acho que deve ser, porque ele é muito... ele é grandão, assim, sabe? Aí tá dando sempre florzinha. E sempre eu venho aqui e pego pra fazer salada. É bem gostoso, bem docinho. Aí o Daniel tirou uns pimentões que tava ali, que o pé já acho que não vai dar mais. Aí ele tirou, ó. Que faz meses que eu plantei. Muitos meses. Daí de uns tempos pra cá começou a produzir. Daqui tem alface americana, ó. Que fecha a cabeça. Daí entrou uns pintinhos aqui, aí acabou picando, sabe? Daí agora esse aqui tá fechando, começando a querer fechar a cabeça. Olha o tamanho. Enorme. Só que daí a gente vai pegando as folhinhas, né? Do alface. Tá bem legal, ó, que ficou o Daniel fazendo. Nossa, ficou bonito assim. Aí se não chover, né? Não sei se tá marcando chuva pra hoje. Ontem choveu um monte, gente. Graças a Deus. Molhou bem a terra. Dá pra ver assim, né? Que tá bem úmida. É, se não chover, daí eu acho que dá pra plantar as sementes, né, amor? Vou lá atender a Sofia. Eita! Não quer vir lá. Acabei de tomar um banho. Tava muito quente. Ai, desculpa. Aqui é melhor. Ah. Eita! A carinha dela dando risadinha. Ela dá bastante risadinha já. Como que eles mudam, né? De um tempo pra outro, assim, bem rapidinho. Já dá... Ele dá sorrisinho assim. Já tá começando a falar angu. Já tá querendo falar já. Papai, papai. Oi. Ela respondendo. Fala. Angu. Boa. Já acompanha, gente? Já, o olhinho já. A diferença, né? Carinha de brabo agora. Vocês falam que é a cara do Daniel, gente. Eu também acho. A única coisa que ela puxou de mim foi a cor do cabelo mesmo. Por enquanto, né? Eles mudam. Eles mudam também, né? Bastante. Tava vendo um vídeo da mulher, né? Que o bebezinho nasceu cabelo pretinho e o pai tava todo contente. E a mãe é loira, sabe? Quando passou, acho que uns meses, o bebezinho já ficou loiro. Eles mudam bastante. Dá pra perceber? Ela tava olhando umas fotinhas. Oi, Ninka. Tá chupando o dedo. A mão. Foi descobrindo a minha mão. Angu. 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 De tarde eu passei pra olhar os pastos. Ver as florzinhas daqui. Um dia eu tô pegando as flores da minha mãe. É?
wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arm. I will carry you on my shoulders. Tá bem escuro. E lindo, lindo, lindo. Tá marcando chuva. Quinta-feira tá marcando 60 milímetros. Aí aproveitar essa chuvinha, né? E já plantar as mudas de alface. Aí planta semente também, aí sempre tem alface. Alface, outros tipos de verdura. Mas tá lindo, lindo. Ó, as libélulas. Tudo vindo atrás de mim por causa da comida, que já tá no horário da comida pra eles, ó. Ó como a angolinha cresceu. Nossa, como ela tá linda. Eu acho que é macho, né, gente? A mãe falou que parece que é macho. Porque não tem aquele negocinho na cabeça ainda. Ou tá muito cedo, será? Pra dizer se é macho ou fêmea. Mas eu sempre quis ter deles. Aí, de 15 ovos, sobrou só esse. É, 3, né? Mais 2 fugiu. Não, era 4. Aí, 3 fugiu e ficou só essa. Ó, gente, a gente tá colhendo abacate, ó. O tanto. Mãe tá aqui, né, mãe? Tô aqui. Veio aqui. Nossa, caiu uma chuvona, gente do céu, hoje. Eu nem gravei, mas é dia seguinte. E caiu uma chuva, eu tô aproveitando gravando aqui. Pra vocês verem. Que esse ano nós tá colhendo abacate. Esse ano deu menos do que o outro ano. Ano passado nós catou um monte. Mas ainda tem, ó. Aí a gente vai esperar ele dar uma crescida mais e depois terminar de colher. Aí lá perto de casa tem mais um pé, daí eu vou colher. Daí o dia que for colhido eu gravo. Aproveita. Daí a gente tá indo embora. É, o Daniel não comprou as mudas, gente. Ele foi lá na cidade, mas acabou dando um probleminha lá. Daí não deu pra ele comprar o boi. A mãe tem medo e eu também tô. Dele ali eu tenho medo. Que as vacas... Agora a mimosa, gente do céu. A mimosa. E essa amarela aqui, ó, elas avançam. Aí, sábado eu vou lá na cidade, eu vou lá e compro as mudinhas. Daí a gente vai lá e planta. Ou amanhã mesmo, Daniel. Se eu pedir pra ele, vai lá e compra. Elas encaram, né, mãe? Gente do céu, não sei o que tá dando essas vacas, tá dando de avançar. Dá pra bobear a mimosa, gente do céu, era tão boazinha. Agora tá. Mas é isso, gente. Eu vou encerrar por aqui. Tá bom? Mostrei um pouco aí. Aí o dia que a gente for plantar, deu grau plantando. Mas o Daniel colocou mais canteiros lá. E ficou show. Aí, hora que finalizar, a gente mostra pra vocês. Tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Um grande beijo. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Dá tchau, mãe. Tchau. Tchau. Tchau, pessoal. Olha lá, tá vendo? Eu ia finalizar, mas... Vai já dar um carreirão, eu acho. Menina, e ela vem mesmo.